Oi, tudo bem? Hoje é dia de ficar por dentro de tudo que rola na região para não perder um minutinho deste final de semana. E o sábado e o domingo vão ser de verão no Jardim da Serra Gaúcha. Nova Petrópolis prepara novamente uma série de atividades esportivas que são a cara do verão. Tem campeonato de mountain bike, tem encontro de fusca e tem passeio fotográfico. Mais informações sobre essas atividades você pode conferir no www.novapetropolis.com.br. E para quem está no litoral, a dica é se preparar, porque este final de semana vai ser das cervejas artesanais. Em Imbé, o sábado será de música ao pôr do sol. Muita cerveja artesanal, food trucks, artesanato local. Pessoal, dia 11, sábado, em Imbé, música ao pôr do sol, Baita Beer apoiando um evento de rock and roll com replicantes, Júlio Reni, Identidade, muita música e muita cerveja artesanal. Esperamos todo mundo a partir das 4 horas da tarde até a noite. Um brinde a todos. Já em Tramandaí, ocorre até o próximo domingo, na Praça Leonel Pereira, o primeiro festival de cervejas artesanais. Além da bebida, o evento conta com pontos de gastronomia e apresentações musicais. Imperdível! E o sábado vai ser de batucada aqui em Novo Hamburgo. A Sociedade Cruzeiro do Sul realiza o já tradicional Samba do Presidente. Neste final de semana, a música vai ficar por conta da atração nacional Carlos Caetano. O cantor e o compositor se apresenta a partir das 11 horas da noite. O ingresso custa R$ 20. E se você ainda não decidiu o que fazer neste final de semana, uma das dicas é aproveitar um passeio pelo Parque Terra Mágica Floribal em Canela. Você pode curtir as atrações do parque e ainda praticar uma boa ação. O ingresso pode ser trocado por 1 quilo de alimentos não perecíveis no banco de alimentos. Confira o recado da Carolina, aqui de Novo Hamburgo. Oi, gente! Acabei de voltar do Parque Terra Mágica Floribal, que eu consegui os ingressos trocando pela campanha do banco de alimentos. Eu super recomendo, foi uma experiência incrível. Mas corre lá, porque a troca só vai até o dia 20, viu? Beijo! E não esqueça que você também pode aparecer aqui no Aonde Ir. Basta gravar um vídeo curtinho contando pra gente alguma dica bem bacana ou sugestão de programação aí na sua cidade. Você pode enviar pelo Facebook ou pelo WhatsApp 993620051. Estamos aguardando seu vídeo, hein? Até a próxima, tchau!